Olá pessoal, meu nome é Sarah Steyer e sejam bem-vindas ao meu canal. Hoje temos um review de fio e um fio diferentão. Então pega o teu shima, pega o teu tricô e o teu crochê e vem comigo. Bom, o que a gente tem hoje aqui são os fios da marca Durable Yarn, especificamente o fio Double Four, porque eles têm, essa marca tem diversos tipos de fio e a gente está aqui com o Double Four, que é um fio 100% algodão, certo? Então vamos para as especificações. Cada novelo tem 100 gramas, 150 metros, tá? Ele é mais gordinho que isso aqui, porque esse meu aqui já tá usado, tá, gente? Ele é um novelo mais encorpadinho. Eu gosto desse jeito de enovelar, eu acho que fica tão bonito também. E dá para tirar pelo centro aqui, eu tô tirando ele pelo meinho do novelo. Indicação de agulha aqui é de 4,5 a 5. Eles colocam como crochê e tricô na mesma cor, como a mesma coisa, né? Não tem indicação para cada um. Ou talvez seja 4,5 para tricô e 5 para 4,5 para crochê e 5 para tricô, mas eu acho que não, tá? Tem ali um desenho de agulha de crochê, um desenho de agulha de tricô, 4,5 a 5. Beleza? Então assim, ó, gente, ele é um fio que eu achei super macio. Deixa eu puxar aqui, porque ele é um fio de pouca torção, ó. Então sempre que eu falo pra vocês aqui, quando trago a review de fio, é que fio pouco torcido ele é mais macio. Se o fio é muito torcido, ó, ele fica um fio mais duro. Então como ele tem pouca torção, a torção é leve, é um fio super macio. Não é um fio mercerizado, então não tem aquele brilho, é um fio com ar mais fosco. Eu acho que fica bem bacana e dá um ar mais natural, né, pra peça. E aqui, ó, deixa eu desfazer aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ele é torcido assim, ó, com dois cabos aqui, tá vendo? Ó, são dois cabos enroladinhos, só que cada cabo tem... aqui, quatro mini cabinhos, certo? Por isso desse nome Double Four, né? São dois cabos de quatro fios enrolados juntos, beleza? Eu achei um fio muito gostoso de trabalhar, muito macio mesmo. Os trabalhos que eu fiz para mostrar para vocês, tá? Eu fiz esse livro sensorial aqui, eu usei uma agulha 3,5 nesse crochê plano e eu achei que ficou bacana. Gostei bastante dessa coisa de não ser mercerizado, eu gosto desse ar fosco para diversos trabalhos, tá? Fiz a parte de amigurumi também. Na parte de amigurumi eu usei a 3,5 para esse projeto porque eu já tinha utilizado a 3,5 aqui. Mas eu gosto de usar a 3 também. Eu já testei com a 3 e fica aquele ponto um pouco mais fechadinho. O pessoal do amigurumi que gosta de deixar tudo bem apertadinho, dá pra tecer com a agulha 3 também, tá? Ele é um fio mais grosso, tá? Então pra amigurumi vocês não vão conseguir fazer peças muito delicadas, muito miúdas, certo? Por exemplo, nessa receita aqui que eu fiz do ursinho... Se eu fosse fazer uma orelha para costurar aqui, ficaria uma orelha muito grande. E fazer uma orelha muito pequena é um pouquinho mais difícil naquele formato da orelha do urso. A não ser que eu fizesse uma orelhinha pequenininha, tipo essa daqui, ó, que a Mari fez para esse bichinho, que foi só os pontos no anel mágico, né? Mas não é como no crochê tradicional que a gente faz, no amigurumi tradicional que a gente faz, toda volta, faz um círculo e a orelha desce, porque ficaria muito grande. Então eu optei para fazer o ponto pipoca direto na trama aqui. Então esse é um fio para amigurumi grande. Sabe aquele amigurumi para enfeitar, aquele amigurumi para decoração de quarto, aquele amigurumi para abraçar, bem grandão? Esse é o fio. Aí dá para fazer. Vocês conseguem fazer coisas delicadas e menores, ó. Porém, não todos os detalhes, né? Os bordados, se eu quisesse colocar uma florzinha, teria que ser com um fio mais fino. Então, para amigurumi, eu acho bacana fazer amigurumis grandes com esse fio, para ter aquele amigurumi abraçável, entendeu? Se vocês forem replicar alguma receita que vocês já tenham
com esse fio, vai ficar bem maior do que o fio tradicional que a gente usa para amigurumi, que ele é mais fino, tá? No tricô, eu tô com uma peça em andamento aqui, eu tô fazendo uma mantinha, ó, para compor as minhas fotos e tudo mais. E como é uma manta que não era um projeto específico, eu fiz vários pontos diferentes até para ter uma ideia de como ia ficar a trama. Eu tô usando aqui uma agulha, deixa eu ver, cadê ela? Eu tô usando aqui uma agulha 6 milímetros, tá? De tricô. Então a agulha 6, eu achei que ficou bacana para ficar um ponto maleável, não ficar aquele ponto muito apertado, certo? Pra gente ter uma ideia aqui, vamos ver. Em 10 centímetros, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos, tá? Então, quem quiser fazer o tricô, tem uma ideia, mais ou menos, com agulha 6, tá? Em 10 centímetros, deu 14 pontos, só pra vocês terem uma noção. É muito gostoso, ó, vocês podem ver, tá uma trama muito macia. Então, assim, ó, dá pra fazer manta tranquilamente, tanto de crochê como de tricô, dá pra fazer peseira, dá pra fazer almofada. E eu faria até bolsa, porque eu trabalhei muito no crochê plano aqui e é um fio que daria super pra fazer bolsa também. Eu gostei bastante mesmo. Então, assim, é um fio diferentão. Eu sei que às vezes vocês gostam de ver os fios que vocês veem as gringas usando e tal, é diferente. A gente sabe que é um custo diferente, porque são fios importados, mas para quem está disposto e curte experimentar outros tipos de material, né, que vocês sabem que é pro hobby de vocês, para as peças que vocês vão ter em casa, eu super aconselho. Eu gostei muito da maciez do fio, das cores, porque eu acho que as cores ficaram... A cartela de cor harmoniza muito bem, sabe? Tanto para a tonalidade um pouco mais pastel, quanto para essa tonalidade um pouco mais forte. Olha que lindo que fica junto com o coral esse aqui, ó. Olha só. Então, eu gostei bastante, sim. Para quem quiser experimentar, eu acho que é uma boa pedida. Então, retomando aqui, agulha 3,5. No amigurumi pode ser 3,5 ou 3. E no tricô, uma agulha 6, certo, gente? Vocês encontram esse fio no site da Companhia das Agulhas. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Vocês podem comprar os novelos nas cores que vocês quiserem. Ou também vocês podem adquirir o kit de brinquedos educativos no qual esse meu livro faz parte, certo? Tem o livro, tem um porco-espinho da Mari da Gato Fio, de encaixar os espinhos, bem bacana. Uma centopeia bem grande que a Josi Senna fez também, de encaixe diferente já, bem bacana. Encaixa a parte do corpo. E uma naninha de tricô feita pela Letícia, da Tecelê. Só a naninha de tricô da Lê é feito com um fio mais fininho, de acrílico, que não é esse fio aqui. Mas faz parte do kit também. No kit vai vir um livrinho com todas essas receitas e os fios. Então, como vem, como grande parte foi feita com o mesmo fio, as gurias pesaram e separaram os kitzinhos para vocês terem todas as cores para confeccionar. Então, é um projeto super bacana também. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Deixem aqui nos comentários o que, que vocês acharam, quais são suas inspirações dos fios, se alguém já testou, se alguém já fez alguma peça com ele. E também aceito sugestões de qual fio vocês querem que eu faça o review aqui, certo? Lembrando que eu gosto sempre de fazer um pouco do crochê plano, do amigurumi e do tricô, para vocês terem uma noção real de como fica o trabalho com cada fio que eu testo aqui. Beleza? Um beijão! E até a próxima!